Boa tarde a todos, vereador presidente Luiz, vereador Roque, Elisângela, contadora da Câmara. Eu sou o Cláudio, assessor técnico-contábil da Câmara Municipal de Cesário Lanjo. Estamos aqui hoje presentes para audiência pública do Plano Plurianual 2022-2025. Nessa apresentação, a gente vai estar aberto às questões de ordem legal, de ordem técnica legal, né? E as que forem de demandas por ações e serviços que a prefeitura possa fornecer, a gente vamos anotar essas reivindicações, essas sugestões, e num outro momento oportuno serão respondidas. Então vamos hoje. A audiência pública está em amparo legal nos planos orçamentários. A Lei Complementar número 101, a Lei de Responsabilidade Fiscal, em seu artigo 48, prevê a audiência pública dos planos orçamentários. No parágrafo único, a transparência será assegurada também mediante incentivo à participação popular e à realização de audiências públicas durante o processo de elaboração e discussão dos planos, leis e diretrizes orçamentárias e orçamentos públicos. Então, a partir da Constituição, a Lei de Responsabilidade Fiscal ficou incumbida de convidar a população a participar da elaboração dos planos. O artigo 65 da Constituição diz o seguinte: leis de iniciativa do Poder Executivo estabelecerão o plano plurianual, a lei de diretriz orçamentária e os orçamentos anuais. Então, esses são os planos orçamentários que regem o regime público de orçamentos. O plano plurianual, a diretriz orçamentária e os orçamentos anuais, na verdade, são planos que se interligam entre si. E a gente, mais para frente, a gente vai começar a entender um pouquinho mais de qual a intercalação desses planos juntos. O artigo 65 fala no inciso 1, parágrafo 1º. A lei que instituir o plano plurianual estabelecerá de forma regionalizada as diretrizes, objetivos e metas da administração para as despesas de capital e outras delas decorrentes, para as relativas aos programas de duração continuada. O que quer dizer isso? Aqui está uma redação feita para o governo federal, né? Para a União. Aqui vamos tentar traduzir a nível municipal, né, que o plano plurianual. Dentro do município, nós temos as nossas regiões, nossos bairros, né? Então, todos eles também fazem parte de uma situação de demandas, né? E cujos objetivos e metas a administração tem prioridades a ser cumpridas em cada um deles. Para as despesas com investimentos, né? E delas decorrentes e as relativas à duração continuada. As despesas de duração continuada são as despesas já existentes que com o passar do tempo, elas vão evoluindo de alguma forma, segundo as necessidades de serviços que vão aparecendo. Então, elas são contínuas, né? Por exemplo, despesas com pessoal sempre vai existir, né? Mas depende da sua expansão quando outros serviços acabam crescendo, então há necessidade de mais contratações. Aqui nós vemos, então, que há duas situações diferentes. O plano plurianual é um plano de 4 anos. Ele está sendo elaborado em 2021 pela gestão atual para vigorar em 2022, 2023, 2024 e 2025. O governo, a gestão de governo já é diferente. Ela começou em 2021, ela vai em 2022, 2023 e 2024. Porém, quando ela entrou em 2021, ela já pegou um plano plurianual que já veio anteriormente, e o ano de 2021 já foi um plano plurianual feito em 2017 pelo governo anterior. Esse interstício de tempo entre pegar um ano do PPA do anterior e passar um ano para o posterior tem interesse para que os planos orçamentários não percam a sua sequência, porque antigamente os planos plurianuais não havia esse distanciamento. E o prefeito que entrava acabava
não concluindo as obras que já estavam começadas, iniciadas pelo governo anterior. Então, essa forma de um deixar para o outro um ano para dar continuidade é uma forma com que não pare todos os serviços nem as obras que estão iniciadas. A lei de diretriz orçamentária, que ela verte do plano plurianual, é elaborada anualmente e tem como objetivo apontar as prioridades do governo para o próximo ano. Então, de 4 anos, a lei de diretriz orçamentária vai pegar para o ano seguinte. Pode-se dizer que a LDO serve como um ajuste anual das metas colocadas no PPA. A LDO estabelece metas e prioridades para o exercício financeiro seguinte: orienta a elaboração do orçamento e suas regras, limites, parâmetros e condições, atenderá à lei de responsabilidade fiscal. Então, já é uma diretriz dentro das regras e limites que a LRF propõe. A lei orçamentária anual está no artigo 65 da Constituição, inciso 3º, parágrafo 3º. É elaborada anualmente para entrar em vigor dia 1º de janeiro do próximo ano. A Lei Federal 4.320/64, é a Lei de Contabilidade Pública, estatui as normas gerais de direito financeiro para elaboração e controle dos orçamentos e balanço dos órgãos públicos. A Lei de Orçamento tem por objetivo discriminar toda receita e despesa de forma a evidenciar a política econômica, financeira e o programa de trabalho de governo. Então, a Lei Orçamentária ela vai estar bem analítica. Um pouco da introdução do orçamento público. Nosso histórico na construção dos orçamentos públicos inicia em 1936, quando foi criado o Conselho Federal do Serviço Público, incumbido de tratar os problemas orçamentários do governo federal. A construção desses orçamentos, até meados da década de 90, sofreram com as instabilidades econômicas motivadas pela constante alta do petróleo, que por consequência elevava o preço dos produtos e serviços. Então, até a década de 90, na época do governo militar, né, os anos 70, os anos 80, os anos 90, o Brasil dependia muito do petróleo estrangeiro, e qualquer guerra que tinha lá no Irã, Iraque, aumentava o preço do petróleo, e as consequências era a elevação de preços e serviços aqui internamente. Então, essa situação corroía todo um orçamento que era feito de um ano para o outro. Então, a taxa de inflação era alta. Muitas pessoas lembram de gatilho, de remarcação de preço em supermercado. Então, quem foi dessa época aqui vai lembrar que houve muitas situações em que a moeda desvalorizava constantemente. Assim, à época, os orçamentos públicos sofriam descrédito da população, pois eram facilmente corroídos pelos altos índices de inflação, sendo elaborado pro forma simplesmente para cumprir obrigação legal sem efeito prático. A partir de 1994, vinga o Plano Real, e com a estabilização da moeda, os orçamentos públicos voltam a ter consistência. Embora a Constituição de 1988 estimulasse a boa orçamentação, o equilíbrio entre receita e despesa carecia de elementos positivos para propor um equilíbrio orçamentário financeiro. Tais lacunas foram razoavelmente supridas pela edição da Lei Complementar 101, de 4 de maio de 2000, que é a Lei de Responsabilidade Fiscal, trazendo em seu bojo as regras e mecanismos de controle das contas públicas, exigindo dos gestores públicos equilíbrio, eficiência e eficácia, bem como transparência nos gastos. Observa-se a ênfase dada na redação pela Lei de Responsabilidade Fiscal em seu artigo 48, fazendo referência à efetiva participação popular através de audiências públicas nos debates concernentes à elaboração dos planos orçamentários. Deste modo, tem-se que existem mecanismos legais que aproximam a população do planejamento público. E neste dia estamos de forma inovada, usando da tecnologia, inicialmente, para driblar o isolamento social provocado pela crise da Covid-19. Elevar ao conhecimento público, através dessa live, as ações contidas no Plano Plurianual 2022-2025. Esclarecemos antecipadamente que os planos elaborados levam em consideração dados históricos dos 3 últimos anos e assim projetadas as receitas e despesas para os serviços já existentes e sua expansão, bem como para os investimentos.
Aqui tem um modelo de ferramenta de planejamento estratégico que necessariamente é importante a condução dos orçamentos com base nos dados de desempenho passado. Né? A gente não tem como esquecer o que já aconteceu. Então, principalmente despesas com pessoal, uma série de outros serviços que já vêm sendo praticados e que não vão parar, esses serviços até tendem a ter expansão. Então, os dados passados são orientações para previsão futuras. Expectativa dos interesses internos. Aí também tem os funcionários, se tem plano de carreira, quanto vai ser a revisão geral anual e uma série de outras coisas mais. Como que está a parte interna da prefeitura, se ela está funcionando, a Câmara também, se está funcionando a contento diante das demandas da população. Expectativa dos interesses externos. Aí a gente vai focar, por exemplo, na educação, os alunos que estão sendo atendidos, quais os interesses dos pais, o retorno desses investimentos que são feitos na saúde através do IDEB está crescendo, está sendo monitorado, acompanhado, estão cumprindo essas metas do IDEB. Dentro da saúde, exames laboratoriais, convênios com Santa Casa, medicamentos que são distribuídos, uma série de serviços que são colocados à disposição dos contribuintes, que poderiam ser exames em outras cidades, né? Internações em outras cidades e tudo mais. Então, essa é a expectativa das pessoas, como que a gente vai ser atendido lá e se a prefeitura está tendo a preocupação com as demandas crescentes. Principalmente numa situação que estamos vivendo agora, que uma boa, ou se não a maior parte dos recursos estão sendo carreados para a situação de pandemia da Covid-19. Diante dessa situação, dá para criar uma avaliação do perfil do município, né? Os seus riscos, suas forças, suas oportunidades, suas ameaças, o que ele tem de oferecer, que ele possa oferecer para atrair serviços, indústrias e uma série de outras coisas mais na área de turismo, e assim vai por diante. Quais as oportunidades que ele tem, que ele pode oferecer, né? Quais as forças que ele tem, né? E os riscos que possam estar ocorrendo também. Se tem alguma situação que a CETESB possa estar, por exemplo, lixo, degradação ambiental, uma série de outras coisas mais que teria que estar corrigindo isso daí. A gente está dando exemplos aqui, tá? Então, a gente consegue, com tudo isso, formar um plano estratégico, cria objetivos, estratégias e políticas, né? Com isso, a gente consegue fazer um plano de curto, médio e longo prazo. Deles saem os orçamentos anuais, saem controles e comparativos e sai o que foi realizado. E com toda essa situação, a gente consegue criar um sistema de informação gerencial. Então, basicamente, seria essa a montagem de um plano orçamentário. Diante dessa montagem, a gente tem as receitas, despesas e o equilíbrio entre receita e despesa. A legalidade para a construção desses planos está na Constituição Federal, na Lei de Responsabilidade Fiscal, na 4.320/64, no Tribunal de Contas, que edita manuais e situações que eles entendem sobre o que foi escrito nos textos legais, quais os entendimentos deles, a Lei Orgânica Municipal, Lei de Mobilidade Urbana, Lei de Saneamento e assim por diante, né? Tem Estatuto da Cidade, uma série de outras que fazem parte da elaboração do orçamento que tem que ser atendidas. O orçamento geral do município aqui. As receitas do município, só a receita corrente, sem a de capital aqui, em 2018, R$ 54.995.192.95. Em 2019, subiu para R$ 59.636.672.84. Em 2020, R$ 64.683.653.45. Subiu 8,46% de 2020 em relação a 2019. A proposta orçamentária da prefeitura aqui está com R$ 63.200.000 em 2021, R$ 65.790.400.000 em 2022.
A proposta tem 4% a mais apenas, sendo que em 2020 já arrecadou 64%. Em 2021, a proposta é de 63% que está sendo executada esse ano. Então, provavelmente, vai haver um excesso de arrecadação em função de que, se em 2020 arrecadou 64%, supondo que a gente tenha mais 4% aí, 6, 4, 24, mais 3 milhões. Então, para mais 67% e não 63%. Provavelmente possa acontecer isso daí, né? Mas estamos no meio do ano ainda, mas provavelmente vai arrecadar mais do que foi proposto o ano passado. E em relação à proposta, 65.790. Se comparar com 64, vai dar 1%, um e qualquer coisinha, né? Então está bem, assim, a estimativa está bem abaixo do que realmente poderia ser, poderia estar acontecendo. Então ela não está subestimada, mas está bem cautelosa aqui. Então vamos para a leitura das ações que vão ser desenvolvidas ao longo desses exercícios de 2022, 23, 24 e 25. A Câmara Municipal, para aquisição de veículos e equipamentos, 50 mil em 2022, 50 em 23, 50 em 24, 50 em 25. Construção e reforma do prédio, 200 mil para 2022, 100 mil para 2023, 100 mil em 24, 100 mil em 25. Manutenção da Secretaria da Câmara, 2.159, 2.358, 2.570 e 2.784. Aqui está a Secretaria, está os vereadores, está todas as despesas que a Câmara realiza. Água, luz, telefone, conservação e tudo mais. Para publicidades dos atos oficiais, 20 mil em 2022, 22 mil em 23, 25 mil em 24 e 28 mil em 25. Total da Câmara, 2.429 em 2022, 2.530 em 23, 2.745 em 24 e 2.962 em 25. Agora vamos à Prefeitura. Gabinete e dependências. Gabinete do Prefeito, 1.470 em 2022, 1.528.800, 1.589.952 em 24, 1.653, 550 em 25. Lembrando que uma boa parte desses valores, quando não é investimento, eles já são para serviços de duração continuada. São serviços que já estão vindo. Então, praticamente, eles estão corrigindo o que aconteceu ano passado e aumentando, prevendo, pelo que parece, que não vai haver grandes mudanças em termos de contratações, em termos de aumento de serviços. Publicidade. R$ 1.000, R$ 1.042, R$ 1.097 e R$ 1.160. Adiantamentos, R$ 20.000, R$ 20.800, R$ 21.632, R$ 22.492. Esses adiantamentos são para viagens e despesas fora do município. Programa Banco do Povo, R$ 20.000 em 2022, R$ 23.000, R$ 20.800, R$ 21.632 em 2024, R$ 22.497 em 25. Totalizando o gabinete, 1.511 em 2022, 1.571, 442 em 23, 1.634, 613 em 24 e 1.699, 704 em 25. Encargos diversos da administração. Adiantamentos, 12 mil, 13 mil, 13.520, 14.060. Manutenção da secretaria, 1.609, 1.669, 522, 1.622, 501, 1.580, 196. Aqui está a administração da prefeitura, nesse valor de 1.609 aqui. Amortização de dívida junto ao INSS, 160 mil o ano que vem, 166.400 em 23, 173.056 em 24, 179.979 em 2025. Contribuição ao PASEP, de toda a receita que o município recebe, ele tem que devolver 1% para a União. Então está lá, 657.904, 684.220, 711.588, 740.052. Aqui, ou seja, a Prefeitura pretende arrecadar 65.794.000, aí 1% disso aqui.
Depois 68.422, 71.158.800 e 74.052. Pagamento de aposentadoria e reformas. Alguns aposentados que estão fora do INSS que na época sobrou para a prefeitura pagar até hoje. 43 mil, em 2022, 44.720 em 2023, 46.508 em 2024, 48.369 em 2025. Publicidades. As publicidades vêm com licitações, publicações do Diário Oficial do Estado e outras mais. 31.200, 32.448, 33.745, 35.095. Precatórios, sentenças judiciais. Isso daqui são processos que a prefeitura tem contra ela, que ela acabou perdendo. Geralmente é precatórios alimentar, que é de alguma situação que não foi corretamente paga, devida, no momento correto. Então a pessoa entra na justiça e acaba ganhando a causa. Então tem uma previsão de pagamento para essas pessoas de 50 mil ano que vem, 52 em 2023, 54.080 em 2024, 56.243 em 2025. Reserva de contingência também é 1% da receita, estão prevendo aqui. A reserva de contingência é do valor que vai se arrecadar, está se guardando 1% para situações de contingência, nos casos de calamidade pública, nos casos que apareça alguma coisa imprevista no orçamento. Então esse 1% do total não vai ser gasto, para deixar reservado para essas situações imprevistas. Então seria, para o ano que vem, 657.904 em 2022, 684.220 em 2023, 711.588 em 2024 e 740.052 em 2025. O total dos encargos da administração é 3.221.508, 3.346.530, 3.366.586, 3.394.046. Secretaria de Negócios Jurídicos, 3.100 de adiantamento, 3.224, 3.352, 3.487. Para manutenção da Secretaria Jurídica, 380 mil em 2022, 395.200, 411.800, 427.448, total. 383.100 em 2022, 398.424 em 2023, 414.360 em 2024, 430.935 em 2025. Aqui nós vamos entrar na área de educação, Departamento de Desenvolvimento Político e Pedagógico. Aquisição de área. Aqui é uma aquisição de terreno para alguma situação que esteja interesse na área da educação. 80 mil em 2022, 83.200 em 2023, 86.528 em 2024, 89.989 em 2025. Isso é para aquisição diária. Construção e reforma de prédios escolares. Está previsto 300 mil para 2022, 312 em 23, 324.480 em 24, 337.459 em 2025. Para aquisição de equipamento e material permanente. Aqui pode ser computador, mesas, carteiras, escolares, veículos, ar-condicionado e uma série de outras situações que são tidas como equipamento e material permanente. Nós temos 200 mil para 2022, 208 para 2023, 216.320 para 2024, 224.792 para 2025. Para manutenção do setor, pagamento de professores e o pessoal de apoio. 2.662.000, 2.768.480, 2.879.219, 2.994.387. Subvenção à PAI, 406.000 em 2022, 422.240 em 2023, 439.129, 456.494. Para publicidade, 6.000, 6.240, 6.489, 6.749. Para construção e reformas de creches e escola de ensino infantil, 100 mil em 2022, 104 em 23, 108, 160 em 24, 112, 486 em 25. Nesse setor, tem a manutenção do ensino infantil, 1 milhão e 20,
1.060.000 em 2023, 1.103.232 em 2024, 1.147.361 em 2025. Departamento de Gestão Administrativa, merenda escolar do ensino fundamental aqui. A merenda escolar é geral aqui. 1.035.000 em 2022, 1.076.400 em 2023, 1.119.456 em 2024, 1.164.234. Então, essas aqui para aquisição para a merenda escolar do município. Construção e reforma de prédios escolares, 480.000, 499.200, 519.168, 539.934. Fundeb, 14.892 para manutenção de professores e o pessoal de apoio, mais material de consumo e toda uma situação de serviços de terceiros e tudo mais que tem envolvido dentro do Fundeb. 15.487.680 em 2023, 16.107.187 em 2024, 16.751.474 em 2025. Educação convênios, 2.235.996, 2.325.435, 2.418.453, 2.515.191. Esses são recursos que vêm do FNDE para complementação da educação. Manutenção do ensino médio, 500 mil, 520 mil em 2023, 548 em 2024, 562,432. Lembrando que o ensino médio, o município pode assumir, mas não é obrigação dele. A obrigação dele é o ensino infantil e fundamental. Fundeb do ensino infantil, 2 milhões, 2 milhões e 80, 2 milhões 163 e 200, 2 milhões 249,728. Educação, convênios, 353.600, 367.744, 382.453, 397.751. Apoio à cultura, 270.000 em 2022, 280.800 em 2023, 292.032 em 2024, 303.713 em 2025. Totalizando aqui 26.540.596 da educação a ser aplicada em 2022. Todos os recursos próprios, recursos de convênio federais, convênios estaduais. 27.602.219 em 2023, 28.706.306 em 2024, 29.854.554 em 2025. Departamento de Saúde. Construção e reforma de pequenos reparos de unidade de saúde, 30 mil em 2022, 31.200 em 2023, 32.440 em 2024, 33.745 em 2025. Manutenção da saúde pública, para manutenção dos setores de todos os postos de saúde aqui, 5.749.391, 5.979.366, 6.218.541 e 6.467.282 em 2025. Adiantamentos para os motoristas que vão levar pacientes fora do município. Está orçado 130 mil para o ano que vem, 135.200 para 2023, 140.608 em 2024, 146.232 em 2025. Publicidade. 2.000 em 2022, 2.080 em 23, 2.163 em 24, 2.249 em 25. Implantação e manutenção da policlínica, 465.145 em 2022, 483.750 em 23, 503.100 em 2024 e 523.224 em 25. Implantação e manutenção do CAPS, psicossocial, 377.000 em 2022, 392.080 em 23, 407.763 em 2024, 424.073 em 2025. Centro de reabilitação, está previsto o orçamento para 2022 de 372.000, 386.880 em 2023, 402.355 em 2024, 418.449 em 2025. Convênio para as entidades, aqui seria Santa Casa, 8.858.164,
9.212.490, 9.580.990, 9.964.229. Aqui inclui o recurso próprio e os recursos federais do MAC, da média e alta complexidade hospitalar. Assistência diagnóstica de exames. O município tem 910 mil para investir em 2022, 946 mil em 2023, 984 mil, 256 em 2024 e 1.626 em 2025. Para assistência farmacêutica, que é distribuição de medicamentos, 560.100 em 2022, 582.504 em 2023, 605.804 em 2024, 630.036 em 2025. Para a vigilância sanitária, 140.000 em 2022, 145.600 em 2023, 151.424 em 2024 e 157.480 em 2025. Perfazendo um total de investimento na saúde para 2022, 17.593.800. Para 2023, 18.297.550. Para 2024, 19.029.452. Para 2025, 19.790.625. Aqui da assistência social, pois não. Pode ler. Sim. Aqui pela live do Facebook, a gente tem uma pergunta do senhor Serginho Félix Almeida. Dentre os serviços na área de saúde, para transporte de paciente, para consulta médica e exames, sabemos que nem todos os bairros são atendidos, apesar de estar na lei orgânica direitos iguais a todos, tanto no rural como no urbano. Queria saber se vai fazer parte do orçamento para a implantação do transporte de paciente, para as consultas e exames médicos em todos os bairros rurais. Serginho, obrigado pela pergunta. A gente vai registrar essa sua colocação aqui, esse seu questionamento, porque até então a gente tem as informações técnicas aqui dos valores. A demanda que está reprimida, que necessariamente precisaria atender o seu bairro ou outro bairro que seja, a gente não tem na oportunidade agora como respostas para você. Então, o presidente, os demais vereadores vão questionar o legislativo, ou perdão, o executivo, sobre esse questionamento da demanda, para devolver uma resposta para você. Então, de momento, a gente está fazendo o lado técnico. Então, esse lado da demanda, a gente está registrando, que é muito oportuno, que é muito importante, mas a gente não tem como falar, porque a gente está do lado do legislativo, não tem como a gente responder pelo executivo. Então, esse questionamento é oportuno, então vai ser levado para quem de direito para responder. E a resposta vai ser dada a você depois. Então, a Elisângela está registrando o seu questionamento aqui e, oportunamente, haverá um retorno para a sua pessoa. Muito grato. Então, vamos continuar aqui. Na assistência social, o município, Fundo Municipal de Idoso. Quanto a idoso, se pretende gastar 58 mil... Eu estou com o óculos embaça. Você tira o óculos e aí não enxerga, ele está complicado. Então vamos lá. Deixa eu respirar por baixo aqui. Fundo Municipal de Idoso, 58 mil. 23, 60.320. Em 24, 62.732. Em 2025, 65.242. Para manutenção do Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, 8 mil. 8.320, 8.652, 8.998. O acolhimento institucional, 395.000, 410.800, 427.232, 444.321. Adiantamentos para despesas fora do município, 6.300 em 2022, 6.552, 6.814, 7.086.
para a manutenção da secretaria e todos os assistentes sociais e o pessoal de apoio. Nos CRAS, 985.396 em 2022, 1.024.811 em 2023, 1.065.804 em 2024, 1.108.436 em 2025. Para o Conselho Tutelar da Criança e do Adolescente, 155.000 em 2022, 161.200 em 2023, 167.648 em 2024, 174.353 em 2025. Perfazendo um total da assistência social, em 2022, 1.607.696. Em 2023, 1.672.003. Em 2024, 1.738.882. E 1.808.436 em 2025. Serviços urbanos, infraestrutura urbana. Então, são despesas com manutenção de asfalto, galerias, né, e guias, sarjetas e tudo mais. 150 mil em 2022, 156 em 2023, 162, 240 em 2024, 168, 729 em 2025. Adiantamentos, 23 mil em 2022, 23.920 em 2023, 24.876 em 2024 e 25.871 em 2025. Para manutenção dos serviços públicos aí, de serviços urbanos. Em 2022, 6.169.000, em 2023, 6.415.760, em 2024, 6.672.390, em 2025, 6.939.286.000. Para estradas de rodagem, aqui deve ser as estradas municipais, né? Manutenção do setor, 1.607.000, 1.631.280, 1.738.131, 1.807.656. Total da Secretaria de Serviços Urbanos, 7.949.000 em 2022, 8.226.960 em 2023, 8.597.637 em 2024, 8.941.542 em 2025. Secretaria de Agricultura, Fundo Municipal de Agricultura e Pecuária, 530.000, 551.200 em 2023, 573.248 em 2024, 596.177 em 2025. Adiantamentos, 4.000 em 2022, 4.160, 4.326, 4.499. Para o meio ambiente, na área de saneamento, 2022, 30.000, 31.200 em 2023, 32.448 em 2024, 33.745 em 2025. Incentivar e desenvolver projetos ambientais, 316.000 em 2022. Então, esse é o pessoal que trabalha no meio ambiente lá, para manter o meio ambiente. 316.000 em 2022, 640 em 2023, 341.785 em 2024, 355.757 em 2025. Obras de drenagem, 200.000 em 2022, 208 em 2023, 216.320 em 2024, 224.962 em 2025. Total, 1.080.000 em 2022, 1.123.200 em 2023, 1.168.127 em 2024, 1.214.850. Deixa eu só para fazer uma análise aqui, achar onde está essa parte da drenagem aqui. Nos anexos do PPA, que os senhores podem obter junto ao site da Câmara Municipal, nos anexos lá, tem alguns detalhes. Que fala que vai ser 1.333 metros quadrados de drenagem urbana. 1.386.060 em 2023, 1.442 em 2024 e 1.449 metros
em 2025. Eu só coloquei essa observação porque o plano em si, ele é um tanto sintético. Se alguém perguntar, mas onde que vai ser essa drenagem, onde que vai ser esse investimento, por aqui a gente não consegue saber onde que vai ser. Né? Porque ele está dizendo que vai ser tantos metros, mas aonde vai ser colocada essa drenagem, como vai ser, não tem aqui ainda no plano. Pode ser que na lei de diretrizes orçamentárias, no orçamento que está para vir, seja mais detalhado isso aqui. Secretaria de Segurança Pública, adiantamento 6.300 em 2022, 6.552 em 2023, 6.814 em 2024, 7.086 em 2025. Manutenção da secretaria 2.076, 2.159.040 em 2023, 2.245.401 em 2024, 2.335.217 em 2025. Essa é para manutenção da Guarda Municipal. Defesa Civil, 30 mil em 2022, 31.200 em 2023, 32.448 em 2024, 33.745 em 2025. A Secretaria de Segurança Pública está com um orçamento total de 2.112.300 para 2022, 2.196.792 em 2023, 2.284.663 em 2024, 2.376.048 em 2025. Secretaria da Fazenda, 5.200 para 2022, 5.408 em 2023, 5.624 em 2024, 5.849 em 2025. Para manutenção da Secretaria da Fazenda, 1.070.000 em 2022, 1.112.800 em 2023, 1.157.302 em 2024, 1.203.604. Então aqui a Secretaria de Fazenda envolve a parte da tributária e a parte financeira, tesouraria e contabilidade. O total dessa secretaria, 1.075.200 em 2022, 1.118.208 em 2023, 1.162.936 em 2024, 1.209.453 em 2025. Departamento de Esporte. Para aplicar em espaços esportivos, 5.200 em 2023, 5.408 em 2024 e 5.624 em 2025. Departamento de Esportes, para manutenção do esporte, 220.000 em 2022, 228.800 em 2023, 237.952 em 2024, 247.470 em 2025. Departamento de Lazer, 6.200. 6.448, 6.705, 6.974. Para o Departamento de Turismo, reformas e ampliações, 30 mil em 2022, 31.200 em 2023, 32.448 em 2024, 33.745 em 2025. Departamento de Turismo, para manutenção do Departamento de Turismo, 26 mil em 2022, 27.040 em 2023, 28.121 em 2024, 29.246 em 2025. Total do departamento, 287.200 em 2022, 298.688 em 2023, 310.634 em 2024 e 323.659 em 2025. Colocada todos esses números aos senhores, a gente tem assim, a lei de diretriz orçamentária que vai vir ainda aqui, proposta pelo executivo, ela vai pegar toda a coluna que a gente aqui elencou de 2022, ela vai puxar só 2022 para trazer essa lei de diretriz orçamentária, só de 2022. E a lei orçamentária que vai vir dia 30 de setembro, ela vai pegar todos esses valores e destrinchar por despesa com pessoal, obrigações patronais, material de consumo, serviço de terceiros, equipamento, obras. Então, essa forma vai vir mais detalhada. A forma que a gente está colocando aqui,
Não, ela não dá mais detalhes, porque o plano, da forma com que está sendo feito, e é um padrão até de um sistema, ele é bem sintético, não dá para colocar assim muito detalhado. Então, qualquer informação que possa vir, ele virá com mais detalhe, talvez, na peça da lei orçamentária. Mas isso não impede de qualquer cidadão fazer seus questionamentos, né? Falar sobre suas demandas e tudo mais que possa fazer com que ele participe ativamente do processo de elaboração do orçamento público municipal, que é uma situação que a LRF pede para que todo mundo participe, porque, na verdade, os recursos públicos advêm de impostos, advêm de taxas e toda uma série de coisas que é o cidadão que contribui. Então, é o direito do cidadão ir buscar onde está sendo aplicado esse dinheiro, né? E a gente fica aqui à disposição para esclarecimento de algumas questões que possam advir aí, né? Se a gente não conseguir responder, a gente vai buscar. Se não for da ordem nossa, a gente vai passar para a parte política também, resolver ou dar suas sugestões também. Então, eu fico aberto aos questionamentos, né, da minha parte aqui. Como eu já disse, aqui, ó, deixa eu voltar lá em cima. O orçamento para 2022 é R$ 65.790.000. Em 2020 já arrecadou 64.683. E de um ano para outro cresceu 8,46. De um ano para outro cresceu a receita cresceu 8,46. Mas aqui, de 2021, 63.260, está propondo 65.790. Está crescendo 4%. E embora já aconteceu 64.683, já realizou. Aqui está propondo 65.790 para o ano que vem. Se em 2020 arrecadou 64, provavelmente 2021, que estamos nele, vai ultrapassar 65.790. Então está bem subestimado, assim, né? Tá numa precaução. Porque a situação econômica do país ainda ela oscila. Você não sabe se vai decolar, se as coisas vão parar ou se vai cair. A gente ainda está numa incerteza para criar horizontes, né, nortear orçamentos públicos. Mas, enfim, os valores que estão aqui são de situações que está prevendo ainda que as coisas não vão crescer no ano seguinte. Pois não, vereador Roque? Pois não. Isso. Certo, então vamos lá. Roque, é o seguinte, toda vez que é feito um orçamento, o artigo 29 da Constituição, o artigo 29A, fala que a Câmara Municipal, para municípios que têm até 100 mil habitantes, ela tem até 7% das receitas que o município arrecada lá. Não são todas, mas tem uma boa parte. Eu não sei se eu não vou conseguir passar aqui, mas deixa eu achar aqui que a gente tem ela aqui. Então 7% é bem mais do que 2.429. A gente vai. Deixa eu ver aqui, onde que eu coloquei aqui. Sim, sim. Sim. Onde que está aqui? Conferência geral. Aquele anexo que a gente faz para mandar para a prefeitura quando a gente
Certo. Não, mas antes de chegar lá, eu queria. Ó, deixa eu só colocar. O duodécimo aqui seria na faixa de 7% comparado com a dezembro para esse ano, tá? Para 2021, né? Estaria na faixa de 2.782.000. E esse ano está 2.100, tá? 600 mil a menos. Para 2021 está se projetando 2.879.000, que seria o máximo que a Câmara poderia obter, que é previsto em lei. Ela está pegando 2.429.000, que corresponde a 5,91%. Então ela tem até 7%, né? Então, legalmente, o valor não tem nada de errado. Está tudo certo, está dentro dos limites que a Câmara pode ter. O que ocorre de 2.100 para 2.429, aqui você já vê que tem 200 mil de construção para o ano que vem. Dentro do orçamento para o ano que vem tem 200 mil. Mais esses 50 do mobiliário, que na verdade 50 não daria para comprar um carro, né? Daria para comprar, sei lá, algum computadores, alguma coisa nesse sentido, né? Investir em imóveis, bens móveis dentro da Câmara. Né? É o nome que é assim, mas não é que vai comprar o veículo. Até daria para comprar um veículo popular, né? Mas eu acho que não é a ideia. A ideia seria, se for, adquirir a parte de computadores e outros móveis que possa necessitar a Câmara aqui, né? Então, o que aumentou aqui para 429, praticamente, é os 200 mil de construção que está para o ano que vem. Né? Mas isso tudo é estudado, tudo é conversado entre vocês aí. Então, haverá, eu acredito que... Não. Não, porque a... Não. São situações e situações. Vamos lá. Você falando, dá para licitar esse ano e segurar o dinheiro em caixa? É uma coisa. Não pode. Não, você licitou, contratou, aí você pode deixar o dinheiro em caixa. Ah, bom, se você falar que assinou o contrato, aí fica amarrado um contrato com uma obra, aí você pode segurar. Sim. Poderia, dessa forma poderia, né? O que não dá é para...
É, eu acho que vocês poderiam, né, se reunir e ver, né, com o Luiz, né, com a mesa, né, para ver o que, que realmente há possibilidade de fazer ou não. É, eu acho que é uma questão do orçamento. Quem vê a parte do orçamento da Câmara é a mesa, né? A mesa diretora. Então a mesa diretora pode se reunir e, né, propor, ou diminui, ou deixa assim, o que vai fazer. Mas tem que fazer um cronograma dessas obras, dessas necessidades que tem, porque esse valor que veio para cá foi baseado em alguma situação. É que a disputa que está tendo aqui é sobre o orçamento do próximo ano de 2022. Que o Cláudio, nesse ano é 2.100, para o próximo do 2022 é 2.429. Estamos discutindo sobre isso, a despesa. Né? É, a situação é que para o ano que vem tem esse 200 mil a mais para a reforma do prédio. Então é isso que é o que está pesando mais, né? É, o que o Roque está pedindo aqui é para a gente, se sobrar dinheiro, a gente tem que dividir, devolver para a prefeitura. Só que nós vamos ter reforma na casa, né? A casa precisa mexer. É. A Câmara, vamos explicar alguma coisa nesse sentido. A Câmara Municipal não tem receita. Ela vive de duodécimo. Como eu já havia explicado, o artigo 29A da Constituição cria limites de despesa para a Câmara Municipal em relação ao número da população. Então, os 7% está dentro do limite que a Câmara que permite a Câmara pedir para o Executivo. Né? Ou seja, para 2022 está projetado mais ou menos 2.900. Então, está pedindo 2.429. Está 5.90 do 7%. Tá. Agora, a decisão, quem toma desses valores, foi proposto pela mesa da Câmara, né? As reformas que vai ter e tudo mais. Se conseguir antecipar essas reformas, se tiver recursos para antecipar para esse ano, ótimo, né? Mas precisa ser estudado juntamente aí, o que vai se gastar desse ano, o que vai se gastar o ano que vem, né? E porque a Câmara não tem receita, ela recebe dinheiro de acordo com esse artigo 29A da Prefeitura. No final do ano, não gastou, ela tem que devolver para a prefeitura, não pode ficar no caixa da Câmara. Aí o ano que vem começa tudo de novo. Pega o valor do orçamento e divide por 12 e começa todo dia 20 ser enviado para a Câmara o duodécimo. Chegou no final do ano, não gastou tudo, o que sobrou do dinheiro, porque ele tem que enviar todo o orçamento. Então é 2.100, vai enviar 2.100. Se gastar 1.900, então vai devolver 200 para ele. Porque a Câmara não pode ficar com dinheiro no orçamento, a menos que seja um contrato que vire em restos a pagar. Mas sempre, Cláudio, que sobrava esse dinheiro, porque nunca foi feita reforma nessa casa. Agora nós vamos fazer uma reforma nessa casa completa. Comprar equipamento, fazer reforma na sala da secretaria, a sala da Elisângela, o forro, o teto. Tu tá precisando, a gente rodou na sacada, precisa fazer pintura em geral. Uhum. Não é um gasto necessário, é um gasto que tá precisando fazer nessa casa. Uhum. Com certeza. Então, estamos aí. Não sei se eu consegui explicar, mas Roque, então essa situação é assim. Né? A mesa tem toda uma situação aí. No seu tempo, quando você era presidente da Tacada, sempre existia assim, não? Vinha o dinheiro, era 7% ou era só 3%? Já faz tempo já.
Você não tem microfone, hein? Então, o que eu estava falando? Hoje, com 2 milhões e 100, eu acho que, se eu não me engano, deve ter uns 400 mil reais mais ou menos em caixa aí. Tem, né? Então, é tudo bem que esse valor não é todo para obra, né? Não. Mas você pode manipular isso aí, cara. Remanejar. Você pode remanejar isso aí. Ou seja, você também acha que não vai gastar 400 mil reais em obra aqui. Então, isso significa que talvez o mesmo 2 milhões e 100 para o ano que vem daria. Porque nós não vamos ter aumento, né? Tem aumento de salário, não tem gasto. Você não vai precisar comprar um carro porque você tem um carro zero aí. Então, eu acho que nós temos um dinheiro suficiente aí para... Eu acho que 2 milhões e 429, é isso? É, mas eu acredito que a mesa deva ter feito um cronograma de orçamento que redundou nesses valores. Então, possivelmente, o Luiz vai rever com eles lá todo o cronograma que foi feito para ver se isso dá para fazer, né, alguma mudança aí. Certo, Luiz? Tudo certo. Agora nós temos que fazer conforme o que eles antes estão passando com o Cláudio, porque nós não vamos pegar o dinheiro que está em caixa, devolver para a prefeitura se está precisando de fazer reforma na casa. Não, sim. Concordo com você, você faz o levantamento, se você tiver tempo hábil este ano para você fazer as licitações e manter o dinheiro em caixa, ainda melhor ainda. Até é melhor, pelo menos você usa o dinheiro em fazer as licitações e ou deixar se não o usar dinheiro este em caixa. Ano, o dinheiro está em caixa para usar ano que vem. Né? Porque o 7% que vem para a Câmara é lei obrigatória, né, Cláudio? É, assim, até 7% se há necessidade, sim. Positivo, obrigado, Cláudio. Muito bem. Tem mais um questionamento? Bom, espero ter colocado pelo menos a parte técnica para vocês aqui. É um projeto de lei que, para quem está vendo pela primeira vez, né, assim, não é de costume, né? Então é uma série de números aqui que às vezes pode até deixar a gente um pouco confuso, né? Mas enfim, o projeto em si é esses números aí colocados de forma por secretaria, por ação, o que o governo pretende fazer dentro da situação de demandas por serviços, por uma série de outras coisas, por exemplo, coleta de lixo, né, exames laboratoriais, exames que são feitos fora do município, internações que são às vezes aqui ou fora do município. Tudo fica a cargo do município, né? Assistência social, as pessoas que são dependentes, químicos e tudo mais, toda essa é uma situação que vai desembocar no executivo, né? E a função do legislativo é observar todos esses valores, se estão dentro de um parâmetro que vem evoluindo de acordo com a inflação, de acordo com os dados econômicos que tem colocado, né? E a fiscalização, se o que está colocado aqui está sendo executado também, porque a missão da Câmara Municipal é fiscalizar o Executivo. Eu acho que o vereador hoje tem que fiscalizar o Executivo o correto, porque o prefeito hoje está trabalhando certinho, mas não somos aqui o vereador, nenhum vereador que está nessa casa hoje é contra o prefeito. Nós estamos aqui para fiscalizar e trabalhar em prol da população de Cesário Lanches. Perfeito. Então esse é o plano anual 2022-2025. Então, se alguém tiver alguma sugestão, alguma possa ser colocada, eu sugiro que deixe no site, por uma sugestão minha, por uns 10 dias, uma aba lá que as pessoas possam lá e escrever alguma coisa que é do seu interesse, para que a Câmara também fique sabendo e o Executivo também fique sabendo, que faça parte do plano de orçamento aqui, tá? É uma coisa vinculada a essa situação de planejamento, tá? Isso. Então, aí vamos fazer o seguinte, veja com a parte do Fernando da Informática,
dentro lá, dê aqui sua sugestão, plano plurianual, dê aqui a sua sugestão. Deixa uma abinha aberta lá no site da Câmara, para alguém entrar lá, se identificar e colocar o que ele está reivindicando. Tá bom? Deixa lá uns 10 dias, porque a lei tem que andar também, tem o trâmite interno aqui, e ela também não pode ficar, né, com delongas que... A próxima sessão é dia 24. Então, as sugestões aí, eu acho que deveria, de alguma forma, né, deixar, né, aberta a sugestão. Né, pelo menos por uns 10 dias. Se houver alguma sugestão que realmente precisa mudar, né, aí pega essa sugestão e propõe para o executivo mandar as reformas dessa lei depois. É uma das sugestões. Dia 8. Ah, sim. Isso. Perfeito. Bem colocado, o vereador Luciano. Né? Eu acho que é uma forma do pessoal poder participar mais aí, porque às vezes, diante do horário, diante de falta de uma comunicação mais, o pessoal vai ter a possibilidade de fazer isso dentro daquele horário que mais convenha, seja mais conveniente para eles. Isso. Tá ok. Então, presidente Luiz, vereador Roque, Elisângela, eu agradeço a presença de todos, agradeço os internautas que estão aí também, né? Muito obrigado pela atenção e esperamos que esse processo crie mais corpo, crie mais consistência, crie mais força, porque nós estamos olhando pelo que é nosso, né? Então, não é só a Câmara que está fiscalizando, o Executivo também. Que executa, tem que ter o apoio da população e tem que saber realmente a fundo quais são as demandas da população. Muito obrigado a todos. Eu gostaria de agradecer o Luciano, que está pedindo a solicitação dele, do Serginho. Estamos aqui juntos, Luciano, para nós trabalhar pelo povo. Muito boa tarde a todos e obrigado a todos. Muito obrigado, então. Damos por encerrada a audiência pública do Plano Plurianual 2022-2025 do município de Cesário Lange.